Atenção, população de Esperança. O IBRASE, Instituto Brasil de Saúde Visual, juntamente com o Mobinho, Preta da Saúde e a Câmara Municipal, trazendo o maior projeto oftalmológico do Brasil para cuidar da sua saúde visual, com mais de 15 exames gratuitos, como médico oftalmologista. Não perca esta oportunidade. Serão realizados diversos exames como retinografia, mapeamento de retina, fundo de olho, pressão intraocular, teste do olhinho, refração completa, dentre outros. Os cadastros serão realizados na Câmara Municipal nos dias 29, 30 e 31 de outubro, das 8 às 11 horas e das 14 às 16 horas. Faça já seu cadastro, priorize a sua saúde visual, marque o seu exame gratuito.